Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo nessa sexta-feira maior, Sexta-feira Santa. Jesus, nós o contemplamos hoje padecendo na cruz. Obrigado por tanto amor. Acesse hoje o site www.padrereginaldomanzotti.com.br. Amanhã, coloco as minhas intenções nesta Semana Santa. Ó amado Jesus, cujos ombros foram abertos por feridas pelo peso da cruz, feridas causadas pelo madeiro e pelos nossos pecados. Senhor Jesus, amado Jesus, se a cruz pesar, seja nosso cirineu. Se a cruz pesar, Jesus, e eu cair, me ajude a levantar. Senhor, sede a minha salvação. Senhor, sede a minha redenção. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que a bênção de Deus Todo-Poderoso nesta Semana Santa recaia sobre todos os ouvintes, sobre a água, a roupa dos enfermos, as fotos de família. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, repita comigo. Como Jesus, vou carregar a minha cruz para poder ressuscitar. Um bom dia a todos. Amém.